E aí, pessoal, boa noite. Sejam bem-vindos aí a mais uma live aqui no nosso canal do YouTube. Hoje a gente vai ter aí o grande prazer de receber uma das nossas grandes referências aí da neonatologia e da pediatria, minha amiga Cynthia Johnston, falando um pouquinho pra gente de ventilação mecânica em pediatria na COVID-19. Mas primeiro quero saber aí um pouquinho de vocês aí. Já estou até reconhecendo alguns nomes aqui já, mas queria saber um pouquinho bem te conhecer de onde vocês são, de onde vocês estão acompanhando a gente. Fala um pouquinho aí pra gente, se vocês são fisioterapeutas, que cidade vocês estão, vão colocando aí no chat, pra gente ir sabendo, a gente olhando de onde vocês são. Queria pedir também a ajuda de vocês para compartilhar aí a live. Clica no botãozinho de compartilhar, manda o link aí no grupo para os amigos, para a gente poder alcançar mais gente e levar essa informação super importante que a Cintia vai trazer aqui para a gente. Pedir para vocês também já deixarem o joinha aí no vídeo para ajudar o canal. Vocês sabem, todo mundo está acostumado com o YouTube, então o YouTube entende a partir do momento que a gente interage com o vídeo e aí a gente vai conseguir alcançar mais pessoas. E aí a gente consegue trazer mais coisas também para vocês, tá bom? Ó, o pessoal aí falando, fisioterapeuta de São Paulo, João, Grande João, Belo Horizonte, Goiânia, São Paulo, Brasília, Fortaleza, Bragança, João Pessoa, Cláudio, neonatologista de João Pessoa, onde mais? Brasília, Ijuí, Rio Grande do Sul, Goiânia, Cuiabá, Viviane de Cuiabá, Marjorie de Vitória da Conquista, Regiane de São Sebastião do Paraíso, Evelyn de Itapevi, Juliana de Campos do Goytacazes, Rio de Janeiro, Cerquilho, Ceará. Ó, acho que já passamos quase todas as regiões, só não vi ninguém do norte, por enquanto. São Luís do Maranhão, a Flávia, Campina Grande, Camila de Porto Alegre, Alisson, interior do Rio de Janeiro. Então a gente tem aí, ó, estudantes, profissionais, a gente tem físio, a gente tem médico, que eu vi passando ali também. Luana, governador Valadares. Meu amigo, grande Paulo Douglas aí, ó, de Belém do Pará, representando a região norte aí. Muito bem, meu amigo, seja bem-vindo. Pessoal de Ribeirão, interior de São Paulo. Ângela de Juazeiro. Show de bola, galera. Muito obrigado aí pela presença de todos vocês. Agradecer a Cintia ali, que já mandou uns recadinhos ali no chat da nossa transmissão. Tá escutando a gente também já. Bom, vou deixar para a Cintia apresentar melhor, mas a Cintia é fisioterapeuta, como eu disse, uma das nossas grandes referências aí na área da Neo e da Ped. Está sempre nos congressos aqui no Brasil e fora do Brasil também, representando aí a nossa. Vou trazer a Cintia aqui a nossa tela. Oi, Cíntia, já estou te vendo, as pessoas já estão te vendo. Boa noite, tudo bem? Olá, boa noite, Ivens. Boa noite a todos. Um prazer estar aqui com vocês. Já estamos chegando aí, chegamos aos 90 participantes nesse horário da noite. É um prazer que vocês utilizem, né, parte do tempo de vocês para passar aí conosco. Agradeço bastante o Ivens pelo convite e pela iniciativa. Ele é um sangue, não vou dizer novo, né, porque nem tanto, né, um sangue moderado na fisioterapia, que também sabe bem as realidades aí do que se passa no Brasil, né? Tem conversado também e participado de várias ações dentro da fisioterapia. Participar aqui do teu canal é um prazer, assim como estar aqui com os teus seguidores hoje, que eu sei que são bastante, são pessoas muito envolvidas nas atividades. A ideia de hoje vai ser nós falarmos um pouquinho de ventilação mecânica, né, em pediatria. Eu vou procurar não falar muito e deixar um tempo para que vocês possam também fazer perguntas, que eu acredito que devido às diferenças existentes no nosso país, que é muito grande, né, totalmente distinto dos demais países onde houve pandemia, é muito difícil que se tenha uma linearidade nas condutas, não só pelas características genéticas, epidemiológicas das famílias, das crianças e das crianças,
mas também pelas condições socioeconômicas e pelo acesso ao sistema único de saúde ou ao sistema privado de alguns pacientes e também das condições, né, dos hospitais e também de número de colegas atuantes dentro das unidades de cuidados intensivos, independente da faixa etária. Então, por isso, é difícil ter uma linearidade e dizer assim, ó, vamos fazer sempre isso ou nunca vamos fazer aquilo, né? Seja no que for, nem só em ventilação mecânica, mas em condutas, intervenções em si. Por isso que sugestões, recomendações, análise de evidências científicas, né, elas são super importantes, porque elas fazem com que nós consigamos trabalhar no meio termo, né, como um protocolo. Ele atinge uma parte daquela amostra da população que você atende. Mas existem alguns pacientes que vão sair dessa curva de Gauss, alguns que vão ficar muito piores e alguns que não vão ficar tão doentes, que não vão ficar nessa média daquele perfil que você, por exemplo, elaborou um protocolo. Então, sempre quando a gente fala em ventilação mecânica, é importante eu reforçar isso, que existem essas recomendações, né, que eu vou apresentar aqui hoje, com base no que tem publicado até o momento na COVID-19 em vários países, mas você precisa considerar, relevar e analisar a sua condição institucional pessoal, e quando eu digo institucional, tem a ver com os materiais também disponíveis para que você execute o que você pretende fazer. Porque às vezes você pode ser tecnicamente muito diferenciado, saber todas as recomendações, mas não tem o material necessário para que você execute aquilo da melhor forma possível. É uma série de questões no contexto. Eu vou começar o compartilhamento da aula, pode ser, Ivens? Vou fazer o compartilhamento, tá bom? Fica à vontade, Cíntia. Só queria aí, antes de começar, te agradecer novamente por ter aceito participar aí com a gente e poder pedir um pouquinho aí muito que você sabe do que você tem visto por aí, tá? Muito obrigado. Eu que agradeço. Eu vou compartilhar com vocês aqui a aula para nós começarmos a discutir um pouquinho juntos, tá bom? Tudo certo aí, Ivens, aparecendo? Sim? Perfeito, estamos vendo aqui então, o slide tá bom, em tela lá. Cheia. Eu pergunto porque às vezes não está aparecendo legal, tá? Acho que está bem, sim. Vamos então falar um pouquinho. Não tenho conflito de interesse, a aula que eu vou estar abordando aqui hoje não tem nenhum conflito de interesse com nenhuma marca, nem de equipamentos, nem empresas, nada. Eu acredito que a mesma coisa serve para o Ivens, né, no dia de hoje nessa apresentação, né? Não temos conflito de interesse, além daquele de tentar fazer o melhor possível e dar a melhor notícia possível para que vocês consigam ser mais assertivos na ventilação mecânica aí dos pacientes pediátricos e neonatais que têm diagnóstico de COVID-19. Gente, só um minuto, porque a tela travou aqui. Deixa eu distrair. Tá dando um certo delay, né? Não, eu percebi, por isso que eu parei um pouquinho. A tela travou no Zoom, vou só soltar ela aqui de novo e já te aviso, só um minuto. Tá bem, não tem problema. Se você quiser ir falando alguma coisa, pode ir falando. Isso, eu vou falando, ajustando. Porque aí a gente vai tomando porque, tempo. Travou tudo a imagem, vou liberá-la de novo. Mas não tem problema nenhum. Então, nós vamos abordar três tópicos principais aqui hoje na aula. Nós vamos falar do contexto atual do Brasil, rapidamente, né? Pelos dados liberados pelo Ministério da Saúde ontem até as 17h45, já deve ter agora no final da tarde os números de hoje, mas eu não consegui atualizar, eu peguei o dado de ontem que eu fiquei com medo de não conseguir entrar. Mas não deve estar muito diferente dos valores que eu vou comentar com vocês. Depois nós vamos falar das recomendações e sugestões, né, que eu vou colocar aqui com base nos consensos, nos documentos feitos pelas sociedades de terapia intensiva das áreas pediátricas e neonatais, tanto brasileiras quanto de outros países, assim como vou falar um pouquinho dessas... A abordagem, ela vai ser uma recomendação e sugestão em cima de recomendações e sugestões, ou seja,
Eu não vou botar exatamente o que cada um disse. Eu, com base nessas leituras todas, eu estou sugerindo para vocês o que fazer na ventilação mecânica. Obviamente que com base nas referências ou na média do que as referências estão apresentando para nós. E depois, considerações finais. Então, no dia de hoje, né, veja aí, hoje é o centésimo décimo segundo dia, né? Isso aqui foi de ontem, do dia 16. Mas veja aqui, não mudou muito, provavelmente, de ontem para hoje. Olha no Brasil quantos casos confirmados, né? Mais de 900 mil. Em São Paulo, 190 mil, aproximadamente. Números de óbitos confirmados no Brasil, em torno de 45 mil. Em São Paulo, em torno de 11 mil. Né? Já recuperados, ó, quase 442 mil. Metade, quase, dos casos, comparativamente com os acompanhados. O índice de isolamento nesse dia 16 em São Paulo, 47%, muito baixo isolamento, né? Nós tínhamos que estar um pouco mais reclusos aí para evitar a disseminação viral. Casos confirmados, ó, 7 milhões, né, no mundo, óbitos em torno de 435, 34 mil. Então, esse é o patamar que nós estamos vivendo hoje. Vemos que São Paulo, né, tem bastante casos, mas que... Quando nós olhamos a curva, né, que mostra os óbitos comparativamente do Brasil com São Paulo, nós vimos aqui no Brasil essa curva ascendente, que está em torno de 45 mil, e em São Paulo, em si, em torno de 11 mil, uma curva mais baixa, mas que elas seguem mais ou menos a mesma tendência. Ou seja, nós não estamos em redução em si de curva, né? Nós estamos em manutenção de casos, né? Então, eles não estão diminuindo os números de casos, então isso é um pouco preocupante. Quando nós falamos em pediatria, e para falar da ventilação mecânica, nós temos que lembrar da classificação, né, da infecção ocasionada pelo SARS-CoV-2, né, que é o novo coronavírus. E na pediatria, a doença pode ser classificada nessas cinco opções que tem aqui. Nós podemos ter uma infecção assintomática, que gerou uma série de discussões aí, né? Será que a pessoa assintomática transmite ou não transmite a doença? É claro que ela transmite, porque ela tem a doença, ela só não apresenta os sintomas, pode não apresentar os sintomas, mas ela tem a carga viral com ela. Geralmente, esse assintomático, então, como já diz ali, não tem alterações em imagem, em teste laboratório. Pode ter e tem teste laboratorial positivo, mas não tem sinais clínicos da doença compatíveis com ela. Mas não quer dizer que ele não seja um vetor, um transmissor da doença. Nós podemos ter uma infecção leve, onde tem mais sinais, né, de infecção em via aérea superior, onde pode ter uma ausculta pulmonar normal, onde o paciente pode até nem apresentar febre, mas pode apresentar alguns sintomas gástricos, gastrointestinais, que têm sido frequentes em pediatria, assim como o rash cutâneo, que tem sido identificado bastante nos pacientes pediátricos aí no Brasil, principalmente no Norte, Nordeste, em Manaus, outros locais que têm bastante casos também. Pode ser uma infecção moderada, que aí já começa a cursar com pneumonia, infecção grave, onde a gente já tem sinais e sintomas gastrointestinais também mais avançados, como diarreia mais frequente, né? E também progride rapidamente em semanas, evoluindo para dispneia e hipoxemia. E podemos ter a infecção gravíssima ou crítica, né, que é colocada na literatura, onde o paciente pode ter a síndrome respiratória aguda, né, do desconforto respiratório agudo, e uma falência respiratória. Onde que está a ventilação mecânica invasiva? Geralmente ela está aqui na infecção grave em pediatria e na infecção crítica ou gravíssima, mas alguns pacientes com doença moderada, quando tem alguma doença de base ou tem uma doença crônica de base, podem necessitar já de imediato de ventilação invasiva, não só por causa da infecção do SARS-CoV, mas pela união da infecção num paciente que já tem algum nível de debilidade ou que já tem, por exemplo, uma doença como mucoviscidose, que já tem secreção na via aérea ou uma doença cardíaca, né, que é uma predisposição também, um fator de risco para a doença. E aí, então, nessa classificação, né, é importante que a gente saiba que a infecção grave e crítica, assim como a leve também, mas principalmente a grave e gravíssima, é menos frequente em crianças do que em pacientes adultos. E ela apresenta uma frequência
de classificação clínica menor de forma global. Então, por exemplo, em torno de 4,4% são assintomáticos. Então, as crianças podem transmitir a doença, mesmo que ela não tenha os sintomas. Em torno de 51% tem doença leve, que são aquelas crianças que têm o diagnóstico da doença, apresentam ou algum mal-estar ou alterações gastrointestinais leves, às vezes falta de ar, mas que não chega a requerer oxigênio, são crianças que ficam em casa, vejam que a maioria delas. 38,8% tem infecção moderada, que já são crianças que já ficam em nível hospitalar por necessidade, às vezes, de oxigenoterapia, na maioria das vezes, aquelas que já têm alguma doença prévia, mas, de uma forma diferente ou distinta dos demais países, aqui no Brasil tem tido mais crianças rígidas que têm tido Covid-19, têm tido doença moderada, grave ou crítica, diferente de outros países onde tinham, a maioria eram crianças com comorbidades. Aqui também a maioria com comorbidade, entretanto, existem crianças rígidas também com doenças mais graves. Em torno de 4,1% tem, então, infecção grave, veja que é pouco. Em torno de 5,7% infecção crítica. Então, aqueles que ficam graves na ventilação mecânica invasiva, com sedação mais pesada, que requerem uma monitoração mais uma monitoração contínua e que requerem uma atenção maior ou mais frequente da equipe multiprofissional, são esses dois grupos aqui, o grave e o crítico, que somando aqui dá 5,8%. Não é um grande número, mas quando ocorre, pode ser fatal, porque a mortalidade ocorre nessas crianças também, assim como ocorre em adultos. Lembrar que a proporção, né, dos casos clínicos graves ou críticos é maior em crianças mais jovens, né, abaixo de um ano, comparativamente às de 16 anos. Mas a média do acometimento da doença é em torno de 7 a 11 anos de idade, que é a frequência maior atual descrita na literatura, principalmente dos rígidos. Bom, aqueles menores de um ano geralmente são aquelas crianças que são prematuras ou que têm alguma comorbidade associada. Nós sabemos já que tem os três fenótipos, né, da Covid-19, então nós podemos ter diferenças pulmonares, como nós estamos falando de ventilação mecânica, eu vou me ater a falar mais da parte pulmonar. Classificados em tipo 1, 2 e 3. Então, isso já nos mostra que nós não podemos ventilar os pacientes da mesma forma, né? Que a gente não pode pensar que nós vamos ter uma receita específica, tem que usar PEP de tanto, volume de tanto, e isso vai dar certo para todos os pacientes. Possivelmente não, porque pode ter uma variabilidade de comportamento da parte pulmonar e isso pode requerer um tipo de ventilação mecânica diferenciado, como, por exemplo, aqui no 1, nós vamos lá e vemos a tomografia do paciente e a gente vê que ele tem uma complacência pulmonar próxima do normal ou aqui um pouco aumentada. Nesse caso aqui, a gente tem redução da complacência pulmonar e tem pneumonia. No caso 3, nós temos, além da pneumonia, da redução, uma redução importante da complacência pulmonar, mais próximo, né, ou semelhante à síndrome do desconforto respiratório agudo. Se antes, lá em 2001, o Dr. Gattinone já nos dizia que a gente precisava, né, analisar de uma forma adequada a tomografia para poder identificar o colapso pulmonar e o edema, agora, então, mais do que nunca. Então, eu botei aqui um exemplo só de forma didática para que vocês analisem. Aqui no primeiro quadradinho, nós vemos a capacidade pulmonar total, né? E aqui nós vemos um voxel, que é cada unidade da tomografia é chamada de voxel. Então, quando o voxel está assim, e tem esse circular aqui, nós temos uma ventilação na capacidade pulmonar. Quando ele reduz, nós podemos ver a ventilação na capacidade residual funcional, que é o que eu quero, né? O que eu sempre quero fazer com o paciente em ventilação mecânica? Deixar com que ele ventile o mais próximo da capacidade residual funcional. Por quê? Porque aí eu não distendo demais o alvéolo, não altero a complacência, consequentemente, a parte hemodinâmica do paciente. E eu também evito com que ele tenha uma CRF baixa, porque tem a tendência a colapso, a chunte intrapulmonar e outras alterações que vêm na sequência. Então, eu quero sempre tentar ventilar o paciente próximo da capacidade residual funcional. Quando somem todos os pixels, né, os voxels aqui, nós temos, então, uma área de colapso pulmonar ou de chunte intrapulmonar, também podendo dizer, áreas não ventiladas, mas que perfundem. Mas
quando fica muito claro, aqui enche de água, né? Quando tem edema, nós vimos que então o voxel fica com uma forma mais hipertransparente. Quando nós olhamos isso numa tomografia, né? A gente vai ter uma divisão e esses números aparecem nas tomografias quando vocês olham. Lá embaixo da TC aparecem as unidades Hounsfield. As unidades Hounsfield, elas contam os voxels. Então, se eu estiver ventilando o paciente em torno de menos 600 unidades Hounsfield a menos 400, é em torno de uma ventilação de boa aeração dentro da capacidade residual funcional. Agora, se o paciente estiver em torno de menos 100, né, menos 200 a 100 unidades Hounsfield, significa que ele tem uma aeração pobre. Se esse número fica mais negativo, significa que ele tem hiperinsuflação. Então, o que, que isso nos leva? Claro, a gente tem que saber interpretar a tomografia, porque nos auxilia na beira do leito, de acordo com as mudanças dos parâmetros da ventilação mecânica, etc. Mas, caso eu tenha uma dificuldade de interpretação, se eu apenas olhar os números das unidades Hounsfield, já não tem como eu errar, entendeu? Então, isso o Gattinoni já nos dizia em 2001. Olha as unidades Hounsfield, que são aqueles númerozinhos lá. O paciente tem que ficar em torno de uma aeração normal. O ideal seria menos 500. Ninguém é perfeito, né? Nunca acontece isso. Então, em torno aí de 600, 400 seria um valor bom. Dentro da classificação da doença, né, da classificação clínica, né, dessa infecção ocasionada pelo novo coronavírus, a gente sabe que tem esses três descritos, os três perfis, que são os mesmos do adulto, mas em pediatria, mas em adulto também, mas especificamente em pediatria, ainda foi colocado um quarto perfil, que é o perfil relacionado com o MICI, que é a síndrome inflamatória multissistêmica, onde na criança tem sido mais frequente do que a gente imaginava aqui no Brasil, a MICI tem muitos casos já, nós já temos vários casos, acho que pelo menos uns 4 casos da mesma instituição, sei que tem colegas que têm 8 casos, no Brasil deve ter por volta de uns 20 ou mais casos diagnosticados, fora os que não foram diagnosticados, de inflamação multissistêmica, onde essas crianças cursam com conjuntivite, né, bulbar, ó, em torno de 89%, rash cutâneo, rachaduras nos lábios, lábios vermelhos em torno de 54% dos casos, linfedemas em torno de 60%, olha rash cutâneo, 57% dos casos, é bastante, sinais neurológicos em 31%, nós estamos participando junto, né, da USP de um trabalho de uma pesquisa junto com o Harvard, só estudando os casos com alterações neurológicas. Nós já temos 11 casos de crianças com COVID positivo que tiveram problemas neurológicos associados e alguns tipos aí de alterações que estão sendo identificadas, avaliadas, com vírus, algumas positivas no líquor. Vê que interessante, né? E sinais respiratórios, 34%, tá vendo que não é o mais importante no caso dos pacientes que têm síndrome inflamatória sistêmica. Muitas vezes o sinal respiratório não é o primeiro e não é o mais importante. Tem outros sinais que aparecem com maior frequência. 100% dos pacientes acabam tendo falência ou disfunção de ventrículo esquerdo, choque em torno de 60%. Em torno de 29% deles precisa de ECMO. Nós tivemos 3 em ECMO. Dilatação das coronárias em 17%. Pericardite em torno de 8%. Acometimento do sistema digestivo, veja que é uma das coisas mais importantes na criança, 83%. Geralmente eles têm náusea e diarreia, a maioria deles, né? Alguns fizeram laparotomia exploratória, que tiveram doenças mais graves, porque aí eles ficam com a imunidade também mais baixa e tende a ter mais infecção bacteriana associada. Aqueles que tiveram sintomas por mais de 4 dias, 100% deles apresentaram astenia. A média de crianças que têm a síndrome multissistêmica de idade é em torno dos 10 anos de idade. Nós tivemos um caso muito interessante de uma criança de 11 anos que era hígida e infelizmente, acabou indo a óbito. Ela era hígida, não tinha nada prévio e ela cuidou das duas tias que tinham Covid-19. Como ela não era fator de risco, as tias, suponho eu, pensaram que não tinha problema dela ficar, de certa forma, exposta.
Eu acredito, isso não está comprovado ainda, mas que a carga viral tenha sido muito alta para ela, porque ela chegou gravíssima, ela teve a síndrome multissistêmica, acabou indo a óbito, teve trombose pulmonar importante, que é uma das características, né, do fenótipo 3, que pode ocorrer, mas muito frequente na síndrome multissistêmica. Eles têm trombose pulmonar, eles têm uma ação pró-trombótica, né? E isso faz com que possa dar trombo em vários locais. É, tem sido encontrado nos pulmões, mas não é impossível que seja encontrado em outros órgãos, né? Esse caso, por exemplo, foi para necrópsia, então estão sendo estudados vários órgãos para ver onde mais teve alteração com trombo. Nos pulmões já foi comprovado, já saíram as lâminas e ela teve trombose. Agora está sendo avaliada a parte gástrica e renal, né, e a parte neurológica, né, para ver o que se ali também teve trombo. Isso é importante porque é um dos poucos casos no mundo que foi permitido a ser feita a necrópsia. Então, querendo ou não, ela vai auxiliar aí no conhecimento da doença para diversas outras crianças do mundo, né? E dentro desse contexto, a gente usa de suporte ventilatório nessas crianças, onde se ela tem saturação de pulso menor ou igual que 92, sinais de insuficiência respiratória aguda, né? Todos aqueles que a gente já sabe, hipoxemia, tiragem de musculatura respiratória, aumento da frequência respiratória e da cardíaca acima de 30% do predito para faixa, é melhor que ela seja entubada. Se ela não tem, então ela vai ser feita uma gasometria em ar ambiente. Se a PaO2 está maior que 75 milímetros por mercúrio, ela pode ir para catéter nasal até 6 litros por minuto. Se cair ou não melhorar a saturação de pulso, ela pode ir para máscara com reservatório de até 10 litros por minuto. Se reduzir a saturação de pulso ou não se mantiver em 92, ela precisa ser entubada. Se a PaO2 estiver entre 63 e 75, ela já vai direto para a máscara com reservatório. Se a PaO2 estiver menor que 63, ela já vai direto para a intubação. Então, esse é o fluxograma, saiu publicado na Clinics agora em 2020, com o grupo junto da USP, São Paulo, USP Ribeirão Preto, fiz parte junto com eles, com base na leitura em vários materiais que foram publicados na área de adulto, mas especificamente na parte pediátrica. Diferentemente do adulto, fica aquela recomendação inicial nos países que foram pegos de surpresa, que também não conheciam a doença, como a gente já tem a oportunidade de conhecer, que era, não pode usar ventilação não invasiva, não pode usar sistema de alto fluxo. Vocês veem aqui que depende muito da condição clínica do paciente. Qual que é o ideal? Que nós tivéssemos tudo possível, EPI nível 3, leito, né, com pressão negativa ou leito ventilado ou unidade de corte, que são aquelas que só internam pacientes com essa doença, para que a gente pudesse seguir esse fluxograma. Esse seria o ideal. Nós estamos num hospital referenciado no país para o atendimento dos pacientes com COVID-19. Então, é obviamente que nós temos todas as condições de atender esses pacientes de uma forma segura para a equipe multiprofissional e para o paciente. Por isso, é possível seguir esse fluxograma. Mas agora, se você vive num local que não tem as condições de proteção, de biossegurança do profissional, dos pacientes, familiares e equipe multi, esse fluxograma já fica difícil de ser seguido, porque aí a gente também precisa pensar na questão equipe, tá bom? Eu falo isso porque, senão a pessoa delira, ai meu Deus, agora eu tenho que fazer isso. Tudo bem, seria o ideal, mas o ideal no nosso país muitas vezes é difícil de ser alcançado. Então, nós temos que ser realistas para que também não corramos riscos de biossegurança. A oxigenoterapia, né? Se o paciente satura mais que 93, a gente não precisa ofertar oxigênio, mesmo na criança. Muitas vezes o posicionamento no leito e decúbito elevado, a desobstrução de vias aéreas superiores, isso com COVID ou sem COVID, né? Muitas vezes já facilita a respiração da criança, porque muitas vezes ela fica também taquidispneica ou com aparência de que está com esforço ventilatório, porque tem obstrução nasal, né? Se ela for pequenininha, isso é mais frequente, porque elas respiram predominantemente pela via nasal até os 9 meses. Se a saturação é abaixo de 92, mas ele não tem sinais de insuficiência, né? Tem que se ver a análise dos gases arteriais da criança em ar ambiente, se ela for COVID-19. Se ela não for,
aí muitas vezes não é feita a gasometria arterial, porque hoje em dia se utiliza muito a relação saturação de pulso de oxigênio FiO2, que ela é razoavelmente compatível com a PaO2, FiO2. Então, não necessariamente é feito gasometria arterial nos pacientes o tempo todo, pediátricos, aliás, muito menos. Agora, se vier, for um caso de COVID positivo, ele está em fase de evolução viral, né? Que a gente sabe que a tendência de piora no sexto, sétimo dia, depois da infecção. Ele está no quinto dia e já está com saturação baixa, ele vai precisar que seja feita uma gasometria arterial, porque a chance dele piorar existe. Se a PaO2 dele tiver maior que 75 milímetros de mercúrio, a oxigenoterapia convencional até 6 litros por minuto via catéter nasal, hoje em dia a gente usa muito alto fluxo, mas muitos locais não tem, então vai ser catéter nasal, com uma máscara cirúrgica em cima da face da criança, se ela tiver acima de 2 anos de idade. Se a PaO2 tiver de 63 a 75, a oxigenoterapia convencional até pode chegar até 10 a 15 litros por máscara não reinalante com reservatório. O indicado na literatura para os pacientes com COVID-19 é que se utilize o máximo de 10 litros por minuto. Porque se com 10 litros por minuto em máscara não reinalante, é preferível que tu então coloque em sistema de oxigenoterapia de alto fluxo ou ventilação não invasiva. Se a PaO2 e FiO2 estiver menor que 63, precisa de intubação traqueal, principalmente se ele estiver naquele ciclo da doença, como eu comentei, com chance de piora. Se ela tiver 2 anos ou mais, como eu falei, né, máscara cirúrgica na face durante a oxigenoterapia, seja convencional ou seja de alto fluxo. Tá, tudo bem, não deu nada certo, né, a criança foi, utilizou, teve que, não deu com alto fluxo, não deu com a não invasiva, não deu com o oxigênio convencional, nem com alto fluxo, nem com a não invasiva. Ele está tendo, por exemplo, uma necessidade de suplementar O2 com Venturi com FI maior ou igual que 50%, ou está usando catéter nasal maior que 5, 6 litros por minuto, catéter nasal convencional, tá? O de alto fluxo, daí depende da fração inspirada, ele não vai tanto pelo fluxo como ele vai mais pela FiO2. Se a FiO2 for maior que 50, 60%, já é dado como falha nos 30 minutos de teste que pode ser feito do alto fluxo e da não invasiva nesses pacientes. Na VNI, se tiver maior ou igual que 50%, com um delta de pressão, né, a diferença do EPAP para o IPAP de 10 centímetros de água, e ou, ó, veja que é tudo e ou, não é? Tem que ter os três, qualquer um desses três, ou um EPAP maior que 10, é critério de intubação também, porque está dando falha da ventilação não invasiva. Se ele tem intolerância à interface, não consegue manter a saturação maior que 92, 94. Se ele não reduz, né, ou aumenta o esforço respiratório, se ele não reduzir ou aumentar o esforço, é dado como falha do que você está usando, seja ele ventilação não invasiva ou algum tipo de suplemento de oxigênio. Então, ele tem que ser intubado. Se ele for intubado, eu não vou falar da intubação e todos os cuidados, porque eu acho que isso já teve em várias lives, por isso eu já fui direto ao ponto, tá? Para depois a gente discutir e falar sobre dúvidas de vocês. Não tem uma definição na literatura sobre qual o modo ventilatório melhor para esses pacientes, até porque trata-se de uma doença nova, mas não só isso. Na pediatria nunca tem essa resposta, né, para as doenças, porque os aparelhos demoraram mais tempo para evoluir tecnologicamente na pediatria e na neonatal, e por muito tempo as pessoas se habituaram muito na ventilação à pressão. E aí, agora que no Brasil, há alguns anos, os modos ventilatórios começaram a volume e a pressão regulada e volume controlado passaram a ser mais utilizados, que tanto pediatras, neonatologistas e fisioterapeutas começaram a utilizar mais modos ventilatórios a volume. Então, nos casos de COVID-19, a questão é, utilize o modo ventilatório que você e a equipe melhor sabe manejar para fazer uma ventilação adequada e protetora, visando o volume corrente que pode variar lá no recém-nascido, dependendo do peso, de 3 até 6 ml por quilo do paciente pediátrico maior, mas falando de pediatria, em torno de 6 ml por quilo. Tentar manter, né, a drive pressure inferior a 15 centímetros de água, né? O professor Werther fez com o grupo uma pesquisa
do BIG, né, que é o Brazilian Group Pediátrico, que existe aqui no Brasil. Eles fizeram um estudo com a síndrome do desconforto respiratório pediátrico e viram também a mesma coisa. Foi o primeiro estudo aí do mundo na pediatria, que também a SDRA na criança, quando se utiliza um drive pressure maior que 15, aumenta a mortalidade. Então, se a gente já sabe disso, e se o paciente com COVID-19 pode vir a desenvolver a SDRA, nós vamos tentar usar essas medidas protetoras também, até que tenham estudos publicados específicos com esses pacientes que nos deem um norte diferente desse. Por enquanto, essa é a recomendação que é utilizada. Quanto à PEP, né, nós vamos utilizá-la visando reduzir os níveis de drive pressure, para não tentar usar valores tão altos, para poder recrutar os alvéolos, para tentar manter também eles abertos e para tentar manter uma PaO2 em torno de 60 milímetros de mercúrio para uma saturação em torno de 90, 94. Mas, por um tempo, foi recomendado nos pacientes com COVID-19 que se devesse utilizar PEP alta. Isso não é uma verdade, pelo menos não é em pediatria, porque, como nós vimos, tem três subtipos, né, três fenótipos, ainda tem a questão da síndrome multissistêmica inflamatória. Isso pode gerar uma variabilidade pulmonar muito grande. Então, aqueles pacientes que têm complacência mais alta não vão se beneficiar com a PEP mais alta. Então, nós temos que avaliar bem a mecânica ventilatória desses pacientes para, então, poder dizer se a PEP vai ser alta ou baixa. Pode utilizar as tabelas de FO2 e PEP? Pode, mas com cautela, como nós vamos ver a seguir. Pode ser tolerada hipercapnia permissiva, pH um pouco mais alto do que é feito no adulto, né? Em torno de 7,15, 7,20, porque lembra que a criança é mais lábil. Em qualquer paciente, depois do pulmão, né, quando tem uma insuficiência ventilatória aguda, qual é o próximo órgão que ferra, né, que para de funcionar e não vai dar problema? Os rins, né? Por quê? Porque eles são importantes na respiração também, porque eles fazem o metabolismo do quimiorreceptor chamado hidrogênio, né? Que é um quimiorreceptor tanto central da respiração quanto um quimiorreceptor periférico. Então, se eu altero demais o pH, né, eu altero demais o pH do paciente, ele vai ter que ter um método aí, ou se a gente fizer isso por meio da ventilação mecânica, ele vai ter que ter um meio de compensação. E ele vai fazer isso por meio de alterações da parte do metabolismo renal também, né, outros também, mas principalmente. Então, é o segundo órgão que acaba dando falha. Então, a hipercapnia permissiva em torno de 7,15, 7,20. Por que é importante também a hipercapnia permissiva, principalmente nas crianças que têm o MISI? O pessoal brincou que eles falaram, um grupo de amigos aí, que a gente tem uns grupos de pesquisa de outros países, eles falaram que o MISI foi em minha homenagem, é MISI, aí eu fiquei me achando, viu, Ivers? Eu falei, ah, tá bom, só que tem que escrever lá. Agora eu sou uma síndrome inflamatória multissistêmica, né? Eu digo, puxa vida, podia ser uma coisa mais bonita, né? Ai, brincaram. Esses pacientes com doença inflamatória sistêmica, eles se beneficiam com a hipercapnia permissiva porque a hipercapnia, ela tem uma certa ação anti-inflamatória. Quem estudou isso foi o falecido, né, o ano passado, o irlandês, o Dr. Brian Kavanagh, que trabalhou por muitos anos no Sick Children Hospital, lá em Toronto. Tive o prazer de ficar com ele lá alguns meses. E ele fez os primeiros estudos falando de hipercapnia permissiva em pediatria e fez vários modelos animais e acabou comprovando que a hipercapnia ela tem também, nos pacientes pediátricos, uma ação anti-inflamatória, que não é só no pulmão, mas ela é sistêmica. Então, nesses pacientes que têm o MISI, ela tem um benefício também devido a isso. Agora, se vocês forem utilizar a tabela, né, de sugestão de PEP e FO2, esse aqui do material lá da USP, de uma das recomendações, essa tabela, por isso eu coloquei aqui a referência em cima, o texto que eu vou colocar embaixo é meu mesmo, tá? Por isso eu botei aqui o nome na tabela. A saturação aqui é acima do valor. Então, se você quer usar, você pode usar para ajuste inicial da ventilação mecânica em pediatria, por exemplo. A gente começa a ventilação para manter uma saturação entre 90 e 95, como saturação-alvo, com uma FO2 de 60% e vamos ajustando e deixamos a PEP aí em 10 centímetros de água.
Eu sei que às vezes para o pessoal da pediatria 10 centímetros parece um horror, mas não é, porque esses pacientes eles têm unidade alveolar com muito colapso, principalmente esses que têm doença com síndrome de desconforto respiratório junto. Tá? Então, sempre que eu for aumentar FO2, eu tenho que lembrar que eu preciso aumentar a PEP também, porque eu preciso manter o alvéolo aberto para que facilite as trocas gasosas. Lembrar que os ajustes dos parâmetros devem ser feitos até atingir a saturação-alvo que você quer, né? Se você quer aqui entre 90 e 95, você está aqui na lista amarela. Se você quer a saturação-alvo entre 90 e 93 nesses pacientes, você vai estar aqui do lado direito da curva, né? Na parte alvo. Isso aqui foi feito especificamente para pacientes com COVID pelo grupo lá que está cuidando dos pacientes no covidário lá da USP. Análise da gasometria deve ser realizada 30 minutos após atingir a saturação-alvo, ou seja, você vai ajustando os parâmetros, atingiu a saturação-alvo, 30 minutos depois tem que ser feita uma gasometria. Nós estamos falando de pacientes muito graves que precisam dos exames para que dê continuidade aos tratamentos ou intervenções. A avaliação e análise deve ser contínua e periódica da monitoração da mecânica respiratória. Contínua é o paciente sempre monitorado. Periódico é você, de tempo em tempo, uma em uma, ou duas em duas horas, ir lá e fazer uma monitoração da mecânica. Ou então, a cada procedimento ou intervenção que o paciente tem, alguém, o fisioterapeuta, geralmente, tem que ir lá e fazer uma avaliação da mecânica respiratória. Não esquecer da interação com os outros órgãos. Se eu aumento pressão positiva respiratória final, eu altero o débito cardíaco, né? Por uma questão de redução do retorno venoso. Então, tem que lembrar do coração. Se eu aumentar demais a PEP, eu posso diminuir o fluxo sanguíneo hepático e renal. Então, tem que lembrar disso também. Se eu aumento muito a FO2, eu posso trazer toxicidade pelo oxigênio. E mais, se eu aumentar demais a FO2 sem otimizar a PEP, eu posso lavar o nitrogênio. O nitrogênio faz parte da produção do surfactante. O nitrogênio tem uma grande afinidade pelo oxigênio. Se eu aumento demais a FO2, eu lavo o nitrogênio, faço mais colapso na via aérea. Eu tenho mais atelectasia por reabsorção. Então, caso o paciente não apresente melhora clínica e evolua com pelo menos um desses critérios aqui do lado esquerdo, né? Precise de volume corrente maior que 6, um paciente pediátrico, eu estou falando aqui com média aí de 6 anos de idade. Se precisar de um volume maior do que 6, pressão de platô maior que 28 ou 30, drive pressure maior que 12, né? Ou entre 12 e 15, dependendo da faixa etária. Um pH menor que 7,15, com uma frequência respiratória maior do que 35 incursões por minuto, ou melhor, aqui é ciclos por minuto, tá? Porque ele está em ventilação mecânica, essa aqui é a mandatória. Uma PEP maior igual que 12, se ele tiver qualquer um desses aqui, considerar posição prona, óxido nítrico. Se o drive pressure tiver maior que 16, considerar manobra de recrutamento com titulação decremental da ECMO, se nada, da PEP, se nada disso resolver, ECMO. Uma coisa que eu não concordo das recomendações, apesar de eu ter feito parte de várias delas, e isso está na literatura, e a gente põe, às vezes, por causa da literatura, e a opinião do especialista, às vezes, vale, às vezes, não. Como aqui eu posso dar minha opinião, né? Então, eu vou dar. A posição prona em pediatria, ela é feita sempre que possível, o mais precoce possível. Isso já tem sido colocado também para pacientes adultos, em enfermarias, a autopronação, né, que tem bastante documento sendo falado na COVID-19. Pois nós, na pediatria, na neonatologia, já utilizamos a posição prona há muitos anos, desde que a criança nasce. Na maioria das vezes, nos recém-nascidos, visando a parte do desenvolvimento neurofuncional, né, que é super importante a vivência na posição prona. Mas nós usamos muita posição prona visando a melhora da oxigenação. E para nós isso é muito fácil em pediatria e neonatologia, porque o paciente é pequeno, com uma ou duas pessoas, geralmente duas, nós conseguimos pronar a criança, o paciente. Diferente do adulto, que às vezes precisa de 4 a 6 pessoas, dependendo do tamanho do paciente. Então, a única coisa que eu tiraria daqui seria a posição prona, que eu já faria de primeira. A criança, tá já com saturação baixa, se ela tolera a posição prona, eu já vou colocando na posição prona.
Cuidados importantes com a biossegurança. EPI nível 3. Filtro trocador de calor, né? HMF no Y do circuito, filtro de barreira na extremidade. Só é necessário se eu não tenho HMF no circuito. E os procedimentos de aspiração durante a ventilação mecânica devem ser fechados. A brincadeira dos 7 erros. Aqui só tem um erro, tá? Eu gosto de ver as coisas. Eu achei isso aqui muito legal, mas tem um errinho aqui. Vamos ver se vocês se tocam do errinho. Mas veja bem, aqui mostra um tipo de paramentação, que é para o profissional que vai atender os pacientes não COVID, tá? Ou não suspeitos também, como ele deve agir fora do ambiente, se não for unidade de corte. E desse lado aqui é quando ele vai atender pacientes com COVID. A única coisa que eles esqueceram aqui foi o gorro, né? Deixaram o cabeção de fora, ó, tá vendo? Faltou aqui o gorro do paciente. Eu acho que vou desenhar um da próxima vez. Eu vi hoje quando eu coloquei na coisa. Mas, ó, face shield, né? O protetor de face. A FFP3, que eles colocam aqui, porque é um trabalho de outro país, mas no nosso caso é N95 ou a PFF2. As luvas, o avental longo, de preferência impermeável, né? Agora, se o paciente não é suspeito, não é COVID, tem que usar tudo isso aqui. O que que essa pandemia nos ensina muito? Que a gente não faz as coisas adequadas à beira do leito para todos os pacientes que têm algum tipo de infecção respiratória. Quem lembra lá do Zoom Real da caixinha para comprar as coisas da UTI? Lembra, né? Estou mexendo com o pessoal que está aí, meus amigos, porque eu falava, quem não atendeu o paciente de máscara ou de óculos vai deixar um real na minha caixa. E eu vou reformar toda a UTI do... a cozinha da UTI. O pior de tudo é que reformou toda... isso é triste, né? Isso quer dizer que muita gente não usou o EPI. Não na época do COVID, isso para situações normais. Mas por que que a gente sofre tanto agora de ficar com os EPIs e tudo? Porque a gente não usa de forma correta quando precisa. Então, é um aprendizado. A gente precisa usar os EPIs de forma correta, independente do COVID, da doença COVID passar ou não, né? Vai passar. Uma hora vai passar, mas ela também vai ficar, hein? Não vai sair para sempre. Eu coloquei aqui a foto, que eu achei que ficou muito boa, que a equipe da Sobrafir fez, uma das recomendações feitas pela Sobrafir, que põe o tipo de filtro para que cada um serve. O que que é importante aqui, que as pessoas perguntam muito de forma assim contínua? O HMF, ele tem todas as funções, entendeu? Ele é trocador de calor e umidade pela própria respiração do paciente e ele também é barreira. Então, ele é viricida e bactericida. Se eu coloco esse tipo de filtro no aparelho, o HMF, eu não preciso de mais nada aqui, porque ele já vai filtrar no Y, tanto na INS quanto na ES. Isso é importante porque evita o gasto desnecessário de material. Entretanto, se você não tem esse aqui, aí você vai ter que usar o HME, que é o filtro de umidificação e aquecimento, de troca de calor e umidificação no Y. Mas ele não filtra, ele é uma barreira porque tem uma barreira ali, mas não é o fundamento dele filtração. Aí eu preciso, na parte exalatória, ter o EPA, porque o EPA ele vai fazer uma filtração de micro-organismos de até 99,97%, a depender da marca. Porque daí a pessoa te manda uma foto, o outro também. Ah, mas esse aqui não é 99, é 66, esse aqui é 90, então não presta, não é isso. Cada fabricante tem um tipo de recomendação. Cada CCIH de cada instituição vai ter uma recomendação. Nós temos que saber o correto, sim. Se algum local não está fazendo o correto, onde você trabalha, você vai, conversa com o CCIH e discute para ver a condição de ser mudada essa rotina. Mas muitas vezes não existe um erro, mas sim uma falta de conhecimento de que não precisa de vários filtros. Eu já vi hospitais e locais me mandando foto com filtro na INS, filtro na ES e o HMF aqui. Quer dizer, você aumenta o custo gigante, fora que eu nem estou falando aqui que aumenta a resistência do sistema, o espaço morto. Quando a gente fala de pediatria e neonatologia, isso é um grande problema, porque a gente só tem os HMFs acima de 3 quilos, e aí tem que calibrar tudo junto com o circuito, né, para evitar com que tenha tanta resistência, mesmo assim um pouco de resistência remanesce.
Então, tudo isso que eu comentei e falei aqui com vocês está apresentado nesse fluxograma, né, que saiu lá na Clinics também agora no mês de abril, que fala que a gente precisa fazer o acolhimento da família, do paciente, utilizar os EPIs adequadamente, e aí divide os pacientes que têm saturação abaixo de 92 e os pacientes que têm saturação maior que 93. Aqueles que estão maior que 93 são pacientes que devem ser acompanhados em casa, ou em ambulatório, ou em enfermaria, só se ele não tiver condições de cuidados, ou não tiver quem cuide, porque são menores de idade. Aqueles que têm saturação abaixo de 92, eles podem ir para a enfermaria ou para a UTI, dependendo da evolução clínica. Eu usei como fonte aqui para apresentação uma série aí de manuais, né, da AMIB, da Sociedade Latino-Americana, que saiu agora, de pediatria, do CREFITO 3, das nossas cartilhas, da SOBRAFIR. Agradeço a todos, né, que têm trabalhado bastante em conjunto. Eu acho que nunca, eu pelo menos não vi nos meus 20 anos de profissão, a fisioterapia tão unida de todas as linhas, né, trabalhando em conjunto para que a gente consiga não só melhorar a questão para o paciente, mas também melhorar a questão para os profissionais de saúde, né? Que a gente tem tido uma condição, às vezes, de trabalho um pouco difícil. Esse aqui é meu e-mail institucional. Se alguém tiver alguma dúvida e quiser me contatar por ali, eu fico disponível. E o Ivens agora vai coordenar a questão das perguntas. Eu fico disponível para vocês mais em torno aí de 20 minutos a 30 de perguntas, tá bem? Muito obrigada pela oportunidade. Cíntia, muito obrigado, minha amiga, pela bela apresentação. Acho que esclareceu muitas coisas. Deixa eu ver o que aconteceu aqui, porque a gente ficou travado. De perguntas. A gente está aparecendo todo esticado aqui na... Ah, eu estou vendo aqui, é mesmo. Estamos na estica hoje, não preciso mais de Botox. Ainda não usei, estou super afim. Agora não preciso mais, a tela faz por mim. Tá vendo só? Deixa eu ver. Uma pessoa perguntou aqui, ó. Aí, Lígia. Então, voltamos. Tá parado, mas dá para ouvir, né? Isso, já voltamos, já arrumei aqui. A Lígia perguntou se é preferível usar a relação PF ou índice de oxigenação. Nós usamos as duas coisas, viu, Lídia? Lídia Daiola, não sei de que estado você é, te agradeço bastante pela pergunta. Em pediatria, a gente utiliza tanto a relação PaO2-FO2 quanto o índice de oxigenação. Os dois são importantes. Por que é importante usar o índice de oxigenação? Porque aí eu contabilizo, né, analiso junto também a pressão média das vias aéreas, que é importante no paciente em ventilação mecânica. Se ele for, por exemplo, para ventilação de alta frequência, vai ser super importante eu ter o índice de oxigenação e nele, né, considerar a pressão média das vias aéreas. Espero ter te respondido. A aula fica gravada? Essa é outra pergunta. É, não, todas as nossas lives ficam aqui já no canal do ficam? YouTube. Ficam? Ah, legal, por isso, viu? Por isso que não eu já sabia faço... também, que bom. É, por isso que eu já faço aqui, que já fica salva e todo mundo pode acessar depois, nem todo mundo consegue assistir ao vivo, né? Então já fica aí disponível. Você comentou agora sobre duas coisas que eu ia te perguntar. Com os pacientes COVID, qual a importância da pressão média de vias aéreas? A gente tem alguma relação aí entre a pressão média das vias aéreas e como um objetivo ou como algum sinal de melhora, piora desses pacientes? E dentro disso eu ia perguntar justamente da ventilação de alta frequência, porque eu não vi aparecer como uma constante nas recomendações. Vi que alguns lugares têm usado como quase que um resgate lá na Europa, mas não vi aparecer nenhuma recomendação muito clara assim. Então, quando tem um fenótipo mais relacionado com a síndrome do desconforto mesmo, que tem mais edema, que tem mais perda de complacência pulmonar, que tem mais lesão pulmonar, a alta frequência já pode ser utilizada logo. Nós temos a prática de usar muito precoce as coisas, não só de resgate. A literatura coloca como resgate, mas nós usamos já precocemente. Mas o que se passa é que nesses casos pediátricos, Ivens, que ficaram muito graves, a doença
principal não é a doença pulmonar, mas microvascular. Então, esses pacientes não se beneficiariam com a alta frequência, sim com a ECMO. Por isso que a ECMO vem, às vezes, antes da alta frequência nos pacientes com COVID-19, porque, infelizmente, as crianças estão com maior frequência de síndrome multi-inflamatória sistêmica. Como a doença não é mais tanto do pulmão, e sim sistêmica, o benefício da alta frequência acaba não sendo tão importante. E a questão da aerolização, né? Que a alta frequência, fizeram testes aí de bancada, é o que mais traz a aerolização para o paciente, é a ventilação oscilatória de alta frequência. Então, ela colocaria a equipe em muito risco também. Então, esse é um ponto até, às vezes, que nos outros países, o motivo principal, né, de não uso. Teve uma colega que perguntou, o Paulo Douglas, tudo bom, Paulo? Bem-vindo, que bom você aí com a gente. Ele perguntou se existe alguma numeração de tubo orotraqueal e ou a partir de que número é recomendado o CUF. Então, o balonete intratraqueal, em alguns países, até mesmo aqui já no Brasil, tem sido utilizado até em pacientes neonatais. Nós não usamos, mas já tem cânula neonatal 2,5 com CUF. Mas na pediatria, geralmente, se utiliza a partir de 4,5, 5,5. É o que a gente vê com maior frequência. Aliás, vai sair agora, acho que se já não saiu e eu não vi, eu vi a aprovação que as meninas me mandaram essa semana. Vai sair um artigo nosso, que foi feito com as unidades todas aí do Brasil que aceitaram topar, de terapia intensiva pediátrica e neonatal, sobre a monitoração do balonete intratraqueal em pediatria. Ivens, bem legal para ir neonatal, para ver o que o fisioterapeuta participa, não participa, por que ele participa e qual é a frequência da utilização. Então, esse assunto foi bom que o Douglas perguntou, porque realmente ele está quentinho aí na nossa cabeça. Mas isso depende muito das unidades, viu, Douglas? Mas geralmente é a partir de 4,5, 5,5 que as pessoas tendem a usar, que dá menos lesão de via aérea superior. Ô, Cíntia, você comentou também durante a aula sobre a prona. Eu concordo bastante com o que você falou do uso mais precoce, ao invés de esperar uma relação ruim para começar a usar, né? Eu trabalho com... Minha especialidade é terapia intensiva adulto, mas eu trabalho com pediatria e NEL também, né? Lá no HU, lá na USP. E justamente na UTI adulto, a gente espera mais para usar, justamente porque é uma manobra que não é de fácil realização, tem um certo risco. E na pediatria e na NEL, a gente tem esse risco bem diminuído, né? Pelo próprio tamanho, peso da criança, é bem mais fácil a gente realizar a manobra. Então, não sei se tem essa necessidade, né, de a gente ficar protelando tanto tempo, sendo que a gente já tem uma piora importante da oxigenação, mesmo que a relação não esteja aí super ruim, né? Eu acho isso fundamental, sim. Uhum. E uma pessoa perguntou, o Márcio Buccieri está nos acompanhando, tudo bem, Márcio? Obrigada por estar aí conosco. Ele fez um comentário que eu achei legal e concordo com ele. Ele colocou, Cíntia, acredito que há uma confusão, né, no meio, buscando aumento da PEP, né, da pressão positiva expiratória final, tentando compensar o espaço morto, que não é efetivo. E infelizmente, às vezes, as pessoas confundem isso mesmo, não é efetivo. Se ele tem espaço morto, aumentar a PEP não é a solução, porque não é isso que vai fazer com que compense esse espaço morto e vai trazer repercussão hemodinâmica para os pacientes. Por falar a Daniela Pimenta, quer fazer um comentário? Deixa, aproveitando que você falou da PIP, deixa eu fazer uma pergunta. Até apareceu aqui, acho que a Dani que perguntou. Que você falou da utilização, por exemplo, lá da PIP Table, né? Para a gente ajustar a PIP, FO2. Vocês têm utilizado na pediatria algum tipo de manobra de titulação da PIP, igual, por exemplo, a gente tem feito nos adultos, né? A mini titulação da PIP. Tem algo parecido para a pediatria? Sim, a gente usa a mesma coisa, assim, só que claro que em valores mais baixos, né? Tu vai indo de acordo com a complacência estática e vai avaliando. A outra coisa que nós temos usado muito para titular a PIP é a tomografia por impedância. Mas aí não, é aquilo que eu digo, não adianta falar, às vezes, uma coisa super ultra que tem um lugar ou dois. Aí é bom a gente falar, ver como é que é, saber que existe, mas
o que é fácil à beira do leito para qualquer colega que tenha um aparelho, né, com microprocessado? Titular PEP de acordo com a complacência estática. Isso aí é o mais fácil, né, que tem para a gente fazer, não ultrapassando a pressão de platô. Eu acho que esse é o método que é usual e é factível, né, para quem não tem outras ferramentas à beira do leito. Uma pessoa me perguntou sobre o óxido nítrico. Sim, em alguns casos, principalmente neonatais que cursam com hipertensão pulmonar associada, tem sido utilizado óxido nítrico. Quem perguntou foi a Daniela Pimenta. Obrigada pela pergunta. Algumas pessoas perguntaram aqui também, Cíntia, sobre a VNI. Desde a indicação, até como está sendo a experiência de tempo de uso, tipo de interface, como que vem sendo isso? Então, isso é uma discussão no mundo todo, né? Porque a Itália, a Espanha... Vocês viram, acho, talvez alguns participaram, assistiram as lives que a gente fez com os outros países, em outros dias, em outras semanas. E, inicialmente, o medo de contaminação das equipes fez também com que muitos pacientes fossem entubados. E o contrário também é verdadeiro. O intuito de fazer com que ele não seja entubado e o paciente não vá para a ventilação mecânica fez com que demorou-se a intubação e aumentou a mortalidade pela psile, né, pela lesão ocasionada pelo uso exacerbado ou pelo uso demasiado do diafragma, que também pode desencadear uma síndrome inflamatória sistêmica. Agora, no Brasil, aquelas unidades que têm unidade de coorte, como, por exemplo, os hospitais de campanha, nós lá na USP, você sabe, está lá no HU, que são unidades referenciadas para o atendimento de COVID, as pessoas têm que ficar paramentadas com nível 3 de paramentação sempre. Então, já diminui o risco. A outra questão é ter os filtros adequados e utilizar a full face ou a máscara facial que pegue a naso e a via oral. Dizer que não vai ter risco não existe. Ninguém, quem diz que é 100% confiável, delira. Quem diz, não tem como. Como eu falei, nada na vida é 100%. Então, nós estamos tentando nos proteger, mas o risco existe. Você colocar um paciente em ventilação não invasiva vai ter areolização. Nós temos que ter ciência disso. Então, sem os EPIs adequados é impraticável. Porque aí você se torna um instrumento, entre aspas, né, salva-vidas, prejudicando a sua própria vida. Isso não existe, daí isso não existe, é sacrifício, né? Não é assim que deveria funcionar. A gente sabe que no Brasil tem outras situações aí, mas a ventilação não invasiva tem sido usada por nós. Nós tivemos 8 casos da UTI pediátrica que utilizaram lá do ICR ventilação não invasiva. Desses 8, 7 tiveram que ser entubados, porque não responderam ao teste de 30 minutos. Dentro dos protocolos pediátricos, são 30 minutos. Se o paciente não diminuir a frequência respiratória, não melhorar a oxigenação, não diminuir o esforço, é falha em intubação. Aí você pensa, se de 8, 7 falharam, vale a pena você colocar todo mundo em risco? Então, essa é essa a dúvida que fica. Agora... foi um exemplo, as crianças eram totalmente diferentes uma da outra, eram crianças que tinham doença hepática prévia, doença cardíaca prévia, né? Uma só que era rígida, uma ou duas rígidas, então são muito diferentes uma das outras para a gente poder ter isso como um padrão. Ah, cada 8, 7 falha, não dá. Eu posso dizer que em 4 crianças com doença hepática, 4 falharam, entendeu? Mas, então, a gente, até porque eles já têm uma situação inflamatória, né, de base pela doença hepatopulmonar que eles acabam desenvolvendo. Uma coisa que a gente sabe da ventilação não invasiva de pacientes com insuficiência respiratória hipoxêmica é que a taxa de sucesso é muito menor do que os pacientes que têm insuficiência respiratória hipercapnica, né? Então a gente já espera uma taxa de sucesso não muito alta. Exato. Isso que os testes pedem para você ficar de olho, fazer testes curtos, porque se não responder rapidamente, a chance de sucesso realmente é muito baixa, né? Não tem por que ficar insistindo. E se você pensar também que, além da chance de sucesso no paciente mais grave, né, ser baixa,
e a chance de contaminação ser alta, e nós pensarmos num país com problemas socioeconômicos, e você gasta todo o material para ventilação não invasiva, com uma chance praticamente de 70% de dar errado, né? Tem que ser muito pensado. Em pediatria, é muito comum que se utilize os scores de gravidade, como, por exemplo, no adulto também se usa, né? Na pediatria se usa o PIM, o PRISM, que é Pediatric Risk of Mortality, né? Ou Index of Mortality, o PIM, Pediatric Mortality. Esses índices de gravidade ou de chance de óbito, eles nos ajudam muito, porque isso para a maioria dos pacientes mostra, porque aqueles que têm esses índices elevados, eles têm uma chance aí de quase 80%, 100% de falha na ventilação não invasiva. Isso é de uma forma geral na pediatria. Então, não vai ser diferente na COVID-19. Se você pegar um paciente com PRISM 80% de chance de morrer, a gente sabe que ele não vai ter sucesso na não invasiva. Ou se ele tem falência de mais do que dois órgãos, também a chance de falha é muito alta. Então, isso tudo tem que ser visto antes para poder pesar em vale ou não vale fazer intubação. Eu não sou a favor que intube todo mundo, não é isso? Mas também não sou a favor de correr risco em vão, gastar dinheiro em vão, tempo em vão. No final das contas, a gente chega no mesmo fim, que é a intubação. Então, por isso é melhor a racionalização. Exatamente. Uma pessoa perguntou aqui, deixa eu ver, agora esqueci o nome. Ah, Socorro Pequeno, foi você. Oi, Socorrinha. Socorra, médica intensivista, minha amiga querida, tudo bem? Lá de João Pessoa. Obrigada, viu? É líder lá, chefia lá de vários hospitais. Ela perguntou se existe alguma diferença, algum protocolo de intubação específico para esses pacientes. É muito bem colocado, né, a pergunta. Então, o que tem de específico não é quanto ao manejo de os testes de respiração espontânea, o desmame, o TRE, né, o teste de respiração espontânea, tudo tem sido feito da mesma forma que era feito antes. O que modifica é o procedimento em si da intubação, onde tem que ter um nível de proteção da equipe. Então, tem alguns lugares que usam a caixa acrílica, aí tem pessoas que são a favor, outras contra, porque não tem estudo. Mas, assim, entre tu não ter nada e ter alguma proteção, eu não sei se eu não tivesse EPI, se eu não ia usar essa caixa, entendeu? Eu não posso falar isso, porque eu não passei por essa situação. Qual o maior problema da caixa acrílica? É a carga viral, que nós não sabemos ainda se a carga viral de concentração que tem ali dentro é muito elevada e pode piorar a doença clínica do paciente. Quando a gente fala em pediatria, isso é pior, é potencializado, porque é um ser menor, né? Um organismo menor. E aí a carga viral maior pode ser mais avassaladora para eles. A outra coisa é o uso dos plásticos, que eu acho que isso é mais viável, porque eles são descartáveis, né? Na hora da extubação, passa um plástico em cima do paciente, da linha mamilar para cima da cabeça, e aí faz a extubação com as mãos por dentro, né? Tem uns que são tipo um jaleco, né? Que você coloca a mão e consegue executar as coisas por baixo do plástico. Outra coisa também, outra ação que foi colocada, inclusive, na nossa recomendação da Sociedade Latino-Americana de Terapia Intensiva Pediátrica, na SLACIP, é o uso da máscara de Hudson, que tu pode colocar, porque a criança é menor, né? Ela tapa toda a face da criança, e aí você saca o tubo junto com a máscara e com tudo, e descarta tudo junto com o circuito. Todas essas ações são sugestões que vieram vindo de alguns países da Europa ou de brasileiros, porque nós somos muito inventivos, né? O professor Pardal nasceu no Brasil, sem dúvida. Aqui sempre tem uma forma de ser criativos, mas nenhuma dessas ações tem, entre aspas, né, validação científica. Isso é hoje, mas pode ser que amanhã se diga o contrário. Então, não se pode criticar os colegas no momento que eles executam, porque não tem evidência, mas no momento, se ele se sente mais seguro e é o que ele tem para proteção individual, eu acho que está valendo, né? Como dizem os argentinos, vale, né? Vale. Não sei o que o Ivens pensa sobre essas questões. É, eu sou meio contra adaptações, viu? Eu não gosto muito. Eu também sou, mas nessa hora... Mas eu acho que uma coisa importante é assim, se você tem o seu EPI completo, acho que é muito mais fácil você ser contra
adaptações. A partir do momento Exato. que talvez falte o EPI, você não tem uma segurança completa naquele equipamento que você está usando, talvez isso te incline mais a usar esse tipo de adaptação, né? Eu não gosto muito porque, por exemplo, para entubar algum paciente com uma caixa, te atrapalha na técnica, você não vai ser tão eficiente, você pode perder tempo. Assim, tem uma série de questões técnicas relacionadas, né? Aquelas caixas que mantêm o paciente o tempo todo respirando lá dentro, cai nessa questão aí da carga viral. Então tem uma série de questões que tem que ser ponderadas, né? É como você falou lá no início da aula. Não dá para falar sim para tudo, nem não para tudo nesse momento. A gente tem que pesar caso a caso, né? Exatamente, eu também não, bem sinceramente, eu não sou a favor também, mas também não critico, porque é isso que nós estamos falando. O momento é um momento ímpar no país, e às vezes a pessoa se sente melhor daquele jeito, né? Mais seguro. Quer dizer, eu estou me sentindo melhor agora, consigo fazer aquilo. Então, se ele se sente melhor, a mesma coisa, eu tenho EPI completo. Então, para mim, eu acho abominável usar caixa, sinceramente. Mas eu estou numa situação que talvez seja diferente. É bem isso que o Ivens comentou. Raiza Félix, eu vou responder essa pergunta porque realmente é uma pergunta que vem de muitas pessoas, viu? Ela pede para eu falar um pouquinho sobre a transmissão vertical, né, dos pacientes neonatais. Sim, inicialmente tinha se falado que não transmitia, né, da mãe para o bebê. Já tem casos na literatura, na Itália, teve um caso na Espanha, teve um nos Estados Unidos e teve aqui do Brasil também, que deve estar saindo a publicação em breve. Nós já tivemos dois casos de transmissão vertical. O que nós estamos fazendo de estudo agora, recentemente começando? Esperamos que saia algum resultado em breve. Análise do colostro, né, que é o primeiro leite da mãe que sai. Análise da placenta, análise do sangue da mãe, do filho já intraútero, várias análises que estão sendo feitas junto com o pessoal da patologia lá da USP, né? O professor Pipino, e junto com a professora também Rossana da obstetrícia, e o professor Werther, professora Vera, do departamento de pediatria lá da USP. Então, todo mundo está envolto disso, né? Estudando, entre outras coisas, a transmissão vertical, porque realmente ela é possível. Mas o mais frequente que tem sido é a mãe COVID positivo, o filho não ter a doença e ele adquirir depois a doença da mãe quando vai para casa ou quando amamenta. Esse é o mais frequente. Mas existem situações de transmissão vertical. Por que que uns têm, outros não têm, ainda não está esclarecido. Mas a frequência de transmissão vertical é naqueles que têm bolsa rota é maior, por motivos óbvios, né, de líquidos que são compartilhados, né? De substâncias mãe e filho, do binômio, né? Mãe e filho. Mas existe, já foi confirmada, então, a transmissão vertical. Então, infelizmente, né? A gente sabe que agora tem que ser aprofundados os estudos para ver como que faz, se tem algum método que evite, ou o que que pode ser feito, ou onde que acontece, em que momento específico que acontece essa contaminação que ainda não está bem esclarecida. Queria dizer para vocês, pessoal, que nossa próxima live vai ser dia 23. O tema vai ser monitorização da ventilação mecânica, uma ênfase aí na mecânica pulmonar. A gente vai dar uma ênfase aí na monitorização da mecânica pulmonar, como fazer as manobras, como os valores que a gente deve levar em consideração. Quem vai dar essa aula aí para a gente? Provavelmente, se nada der errado, o professor Alexandre Isola, médico pneumologista, intensivista, todo mundo conhece aí da MIB, dos congressos, então vai estar aí com a gente semana que vem, dia 23. Para quem não viu ainda, a gente tem as outras lives falando sobre intubação, ventilação mecânica geral com o professor Ângelo, a gente tem falando da posição prona e recrutamento com o Marcelo Beraldo. A Luana falou para a gente sobre ECMO, então a gente tem uma série de lives aí sobre esse suporte que a gente tem dado aí, desde a ventilação mecânica, desde a intubação, até os casos mais graves, tá? Queria agradecer a Cíntia mais uma vez. Muito obrigado, Cíntia, por estar aqui com a gente, por ter passado aí
toda a sua experiência, todo o cuidado que vocês tiveram aí nas recomendações que vocês publicaram. Muito obrigado mesmo, viu? Sempre que precisar, estamos aí, conto com você também. Eu que agradeço, viu, Ivens? Um prazer de... Eu tenho muita empatia com você, você sabe disso. Acho que você faz um ótimo trabalho aí na fisioterapia. E é um prazer compartilhar os nossos públicos, que eu acho isso muito legal, né? Que muitas vezes a gente tem públicos semelhantes, às vezes públicos diferentes, por temas, né, de aula. E quando a gente une as expertises, nós fazemos uma confraternização, né, entre as áreas e os fisioterapeutas. Eu amo demais a minha profissão, fico muito entusiasmada quando eu vejo os colegas participantes e você aí trabalhando e lutando bastante para fazer as lives e trazer sempre pessoas para contribuir. E vi que vocês têm temas ótimos aí pela frente. Espero que o pessoal aproveite bastante esse momento, porque realmente é um resumo, né, das coisas que têm sido feitas em on time, né? Tudo on time. Então, de coração, muito obrigada para todos que assistiram, para o Ivens pelo convite e, se Deus quiser, até breve, viu? Fiquem com Deus, se cuidem e hashtag EPI nível 3, senão não tem VNI nem autofluxo. Um abraço. Tchau, tchau. Só dando um spoiler aí para vocês da pediatria e da NEL, né? Eu falei que a nossa próxima live é de monitorização, mas a gente já tem mais duas programadas aí, uma falando de fisioterapia e manejo na NEL, e uma específica sobre a estimulação sensório-motora na NEL. Então a gente tem mais duas aí na área da NEL já programadas, tá? Às vezes o pessoal do adulto não gosta de assistir as infantis, o pessoal do infantil não gosta de assistir de adulto. Então, essa aqui foi a nossa primeira, né, com a pediatria, para a gente poder aí trazer informação para todos os gostos, né? Foi bem lembrar, porque eu vou falar, eu disse para ele que eu ia comentar isso. Foi a primeira vez que eu fiz live no YouTube, viu? Vai ficar na história nossa aí. Eu nunca tinha feito. Obrigada pelo convite e pela experiência. Não, minha primeira vez aí no YouTube pelas lives, viu? Obrigadão pela oportunidade. Uma boa semana, restinho de semana aí para todo mundo. Tchau, tchau, Ivens. Um abração. Imagina, foi ótimo, foi maravilhosa aí na primeira live aí sua no YouTube. Muito obrigado de novo aí pela sua disponibilidade. Obrigado vocês, pessoal, aí por ter acompanhado a gente. Espero vocês aí então para as nossas próximas lives, tá bom? Boa noite e até lá.